Minutos de Esperança, com o pastor Elias Brenha. Olá, tudo bem? O verso de hoje está no Salmo de número 23, verso 4. Ainda que eu ande pelo vale da sombra e da morte, não temerei mal algum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Essa declaração de Davi é parte de um dos mais lindos e recitados salmos da Bíblia, o Salmo 23. Mesmo não podendo ver o Senhor, Davi disse: Tu estás comigo. A presença do Senhor não pode ser percebida pelos cinco sentidos, mas através da fé podemos perceber que Ele está conosco. A fé nos faz acreditar que o Senhor está mais próximo de nós do que nós estamos de nós mesmos. Ao ler esse Salmo, você pode se perguntar: a que poderíamos comparar hoje a vara e o cajado do bom pastor? Eu diria que poderíamos compará-los à palavra do Senhor, à Bíblia Sagrada. Digo isso porque, quando estamos lendo a sua palavra, em profunda contrição e reverência, podemos sentir o quanto Ele está próximo de nós. Então, quando Davi diz: a tua vara e o teu cajado me consolam, é como se ele quisesse dizer: a tua palavra é a minha vara e o teu cajado me dá coragem e me fortalece diante de todas as minhas ansiedades e problemas. É por isso que, quando abrimos a palavra do Senhor, ela sempre tem uma boa resposta para as nossas ansiedades. Ela nos acalma com as promessas de amor e cuidado de Deus por nós. Ela nos fortalece diante dos nossos grandes desafios. Ela nos motiva diante das nossas maiores muralhas que temos à frente. É através da palavra de Deus que as nossas lágrimas são enxugadas e a esperança volta novamente a brilhar diante dos nossos olhos. É através dela que somos levados às fontes de águas frescas e aos pastos verdejantes. É através dela que somos protegidos e resgatados de todos os nossos inimigos e perigos. Então, deixa-me perguntar uma coisa a você: quais são os inimigos que hoje estão rondando sua vida, tirando a sua paz e roubando o seu sono? Talvez você esteja buscando as respostas e a sua segurança em lugares errados, e isso, ao invés de ajudar você, está lhe trazendo cada dia mais angústia, desespero, incertezas e dúvidas. Porém, existe um caminho que pode lhe devolver a paz e a alegria. Esse caminho é você se apegar à vara e o cajado do bom pastor. Isso lhe dará uma percepção de que o bom pastor está bem perto de você, cuidando de todos os detalhes da sua vida. Então, nunca se esqueça: se você permitir que Ele esteja ao seu lado, ainda que você estiver andando pelo vale da sombra e da morte, você não temerá mal nenhum. Feche os seus olhos e vamos orar. Querido Deus e Pai, obrigado pela Tua palavra, que pode ser bem comparado à Tua vara e o Teu cajado, que nos protegem, que nos consolam, que nos anima, que nos fortalece. Muitas vezes em nossa vida, Senhor, enfrentamos momentos, perigos, adversidades, provações, mas nós precisamos nos apegar ao Teu poder, ao Teu amor, à Tua bondade, e a Tua palavra nos ajuda a entender de maneira muito clara quais são os verdadeiros caminhos pelos quais a Tua mão quer nos conduzir. Ajuda-nos a nos apegarmos de maneira muito forte à Tua palavra, e que ela seja para nós o rumo certo, e nos ajude a ver e enxergar que o Senhor está bem perto de nós em todos os momentos da nossa vida. É com esse sentimento, Pai, é com essa certeza que nós queremos mais uma vez nesse dia colocar a nossa vida nas Tuas mãos e confiar todos os nossos planos e caminhos aos Teus cuidados. E o fazemos isso agradecidos, em nome de Jesus. Amém. Que Deus abençoe você, que você se apegue hoje à vara e o cajado do bom pastor. Que você tenha um ótimo dia na presença do Senhor. Se você foi abençoado, compartilhe essa mensagem com seus amigos.
Se não é inscrito, inscreva-se em nosso canal, Igreja UNASP EC. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde, que Deus te dê força para mais um dia. E com certeza nós nos encontraremos no nosso próximo encontro, se Deus assim o permitir.